Ali me disse que eu a voz de Deus ali me disse. A voz de Deus ali me disse. Qual o significado da palavra vício? Vício é um hábito repetitivo que degenera ou causa algum prejuízo ao viciado e aos que com ele convivem. No ar, o programa A Última Pedra. No velório de Vera Lúcia Pio Lobo, os abraços dos amigos serviram para consolar a dor da perda de uma mulher querida por todos e a mais velha de nove irmãos. O caçula da família se emocionou ao lembrar-se de Vera. Boa irmã, boa filha para meu. Para meus pais, boa mãe, fazia tudo pelo filho. Uma perda para nós que. Não tem. Não tem palavras. Vera Lúcia e o marido conviveram juntos durante 18 anos. Não imaginava isso. Foi surpresa para todo mundo. Surpresa mesmo. O crime aconteceu nessa travessa, em plena luz do dia. Dificilmente os moradores não perceberiam a confusão ou mesmo a briga entre o casal. Vera foi morta dentro da própria casa. Aqui ainda está a fita da perícia, o óculos, que segundo os moradores é de Rinaldo, e a porta que está aberta. Seria um dos cômodos da casa, que tem dois andares. Ainda de acordo com as informações dos moradores, Vera teria sido morta na cozinha da casa. Ali a gente consegue perceber ainda: olha só, uma toalha que está suja de sangue. Portanto, toda a confusão aconteceu aqui dentro. Primeiro foram os gritos, os pedidos de socorro. Na sequência, segundo o relato da polícia, depois de uma briga intensa. Ele ficou mais agressivo. Fica vai pra cama, Ele caiu isso. Isso mais então você vem atrás de mim. Que isso? Vera não teve tempo de ser socorrida. Já Rinaldo saiu sujo de sangue e foi de carro até esta escola, que fica na Vila Matilde, onde trabalhava como porteiro. Os funcionários não quiseram gravar entrevista, mas disseram que Rinaldo ameaçou a diretora de morte. Mas ele não conseguiu entrar. No momento, havia vários alunos nas salas de aula. A polícia foi chamada imediatamente e Rinaldo foi preso antes que conseguisse fugir. Rafael é filho de Vera. Estava no trabalho quando a mãe foi assassinada. Em uma entrevista, contou que o clima entre eles sempre foi tenso. Disse que o padrasto delirava por causa das drogas e das bebidas. Nos momentos mais difíceis, quando não estava lúcido, acreditava que era traído e que a família queria o dinheiro dele. Nos últimos tempos, estava descontrolado, né? ele estava com nóia, que a mãe estava traindo ele, que a gente estava planejando coisa para tomar o dinheiro dele, herança, etc., porque eu como eu filho único. E ele estava, assim, acusando a gente de tudo, ele achava que nós estávamos espionando ele. E diz que o padrasto estava paranoico. Tanto que ele saiu, foi uma assistência técnica de computador, levar o computador dele para o cara descobrir o que, que tinha de espionagem em cima dele. Rafael lembra os momentos difíceis de convivência com o homem que matou cruelmente a mãe dele. E ele se envolveu com isso, né? ele já usou droga há algum tempo, é, é alcoólatra. E agora sim, ele está muito desgostoso da vida, com problemas de saúde, ele tem depressão, tem ansiedade extrema, toma remédio controlado. Uma tragédia em família. Um crime bárbaro que, para Rafael, não merece perdão. Acabou com a vida dele. Acabou com a minha vida em uma parte. Livrou a minha mãe do sofrimento, mas de uma forma que ninguém merece. Porque você ter um sofrimento desse assim, você levar um tiro é uma coisa, que você morre na hora, mas isso não é uma mentalidade. Não existe uma coisa que possa significar para mim o perdão dele. Pergunta que não quer se calar. Eh, o que, que leva a pessoa a cometer um ato como esse? Claro que todo mundo associa essa tragédia com a droga, com o vício. De fato, o que está por detrás dessa tragédia, na verdade, não é a substância em si, mas o que vem dominando e controlando a mente do viciado é um espírito. E enquanto não arrancar Enquanto não arrancar o que está por detrás do vício, enquanto não arrancar o que domina a mente, o que está na mente do viciado, ele não vai ficar livre das drogas. Ele pode até parar de usar por um período, devido a algum tratamento, devido a, até à sua força de vontade. Aqueles que conseguem ficar alguns dias ou até algumas semanas. Sem fazer o uso das drogas, aqueles que se internam na clínica e ficam até meses internados sem fazer o uso da substância, mas a mente dele continua sendo a mente de um viciado. Você que me acompanha agora tem visto isso acontecer: a tragédia Ela vem sendo anunciada dentro da sua família, porque o vício já tomou uma proporção na sua família, no seu filho, no marido você que é o viciado que me acompanha, o vício já tomou uma proporção que não há mais controle. Não há mais domínio do viciado, não há mais domínio da família, ele não ouve ninguém, ele não entende ninguém, ele não quer saber de nada, a não ser fazer uso da substância. Perdeu o controle. Ele perdeu o controle da vida dele e a família perdeu o controle dele. Significa dizer que diante de uma situação como essa, uma tragédia, uma perda irreparável é consequência. Porque o viciado ele não pensa nas consequências. Ele não pensa no futuro, ele pensa só na hora. Vem a fissura, vontade de usar a substância e ele quer usar essa substância a qualquer preço, a qualquer custo. Mas se você que sofre com vício se você quer colocar um ponto final nisso, se você quer dar um cabo nesse vício de uma vez por todas, porque ao contrário do que você vem ouvindo, vem ouvindo que o vício é uma doença incurável, é, progressiva e fatal, ao contrário do que vem falando para você a medicina, os tratamentos, o vício tem cura sim, mas para que haja cura é necessário arrancar o causador do, do vício, que no caso é um espírito. Eu vou mostrar isso para você agora. Presta atenção nesse rapaz, que ele chega no tratamento com vontade, com desejo, vem tendo a vida dele destruída pelo vício, mas quando foi arrancado o espírito do vício, nós temos um método que arranca o causador do vício, então na hora passa a ter nojo, na hora acaba a vontade, na hora acaba a fissura. Acompanhe. Como é que você chama, David? David. Isso. David, você tem vício? Tenho. Vício de quê? Cocaína, maconha, tudo, tudo o que o senhor imagina. Você primeira vez você está aqui? Como é que? É a segunda. Mas e, e hoje agora, você está com vontade aí? Tô. De quê? De usar cocaína. Tem aí a cocaína que entregar? Você já perdeu o que por o vício, David? carro muito dinheiro e o principal que é o que eu penso e até hoje venho levando assim que é a dignidade de ser um ser humano normal né porque hoje eu vejo que a sociedade ela não me mantém como uma um humano normal quer dizer hoje você é desprezado você está desenganado pela sociedade família ninguém acredita na tua mudança é isso é isso você está com vontade agora de usar cocaína? Tô. Pega aí o pino. Isso aqui é, é é crack diluído. Quem entregar Vocês viram que as pessoas entregaram? Sente o cheiro. vê se é cocaína. E aí dá vontade? Dá. Sente de novo. Por conta disso dessa vontade você já fez de tudo? Tudo. Quer ficar livre? Com certeza. Segura aí na sua mão, põe aí no seu bolso, pra ninguém falar que a gente trocou, mexeu. feche os olhos. Ouça agora o que acontece após o tratamento. Como é que você tá sentindo agora? Bem leve. Tá leve? Bastante. Uma diferença notória. Notória. Agora, vê aí no teu bolso. Você tinha deixado o pino de cocaína no bolso. Abre ele aí. Você mesmo. Sente o cheiro agora. Você estava com vontade. Hã? Estava. Mas e agora? Sente, sente de novo. Não estou com vontade. O que, que acontece? Me dá um embrulho no estômago. Embrulho no estômago? Bastante. Mas você estava com vontade. Quanto tempo você era viciado? 17 anos. 17 anos. Quer outra hora, como você fez antes, chegou aqui, sentiu isso o cheiro, já era. Já era. Então, de novo, mais uma vez. Acabou a vontade? Acabou. Embrulha o estômago? Embrulha bastante. A partir de hoje, nunca mais você vai ter vontade. É só permanecer. Você pode ter certeza, você está livre. Amém? Deus abençoe. Você sabe por que esse tratamento funciona? Porque não tem como questionar a eficácia dele. Não tem como questionar os resultados. Porque nós mostramos aqui todos os dias pessoas curadas, pessoas que chegam nesse tratamento fissuradas, com vontade, com crise de abstinência. E ali, na hora, quando nós usamos o método que nós temos. A metodologia de fé, na hora, o viciado passa a ter nojo, como você acompanhou agora. E isso que, que você viu aí agora, que você acompanhou, isso foi presenciado pelas milhares de pessoas que têm vindo a esse tratamento. Tratamento que acontece aqui na Avenida João Dias, 1800, às 15 e também às 18 horas, completamente lotado nos dois horários nos dois horários famílias é, é, viciados familiares pessoas que vêm e elas são testemunhas de tudo que nós mostramos aqui na programação elas são testemunhas só tem uma maneira de você saber se esse tratamento funciona ou não afinal de contas o que está em jogo é a sua vida o que está em jogo é a vida do seu filho do seu marido inclusive você, já sacrificou bastante. Você já gastou com tratamentos, você já gastou com medicamentos, você já tentou conversar, dialogar, você já fez de tudo. Tudo que falaram para você, você fez. Aonde mandaram você ir, você foi. Só que detalhe: ninguém até então, nenhum desses tratamentos ou nenhuma dessas pessoas que você recorreu lhe garantiram ou sequer falaram. Que havia cura. Nós estamos afirmando que o vício tem cura, que nós temos o tratamento que cura, até porque nós estamos curados. Eu posso falar isso, eu posso falar, eu posso afirmar que o vício tem cura, porque eu estou curado. Curado há 18 anos. Durante sete anos fui viciado no crack, a maconha, a cocaína, a bebida, o cigarro, enfim, todas as drogas lícitas e ilícitas. Eu fui viciado, estou 18 anos curado, por isso que eu não posso engolir, eu não posso aceitar ou me conformar com a tese de que o vício é uma doença incurável. Não é. O vício tem cura. Agora, nós temos o tratamento que cura. E só tem uma maneira de você saber se esse tratamento funciona ou não: é vindo ao tratamento. Aí detalhe: você não tem que ficar internado. Não há medicamentos e você não tem que pagar nada, não tem custos nesse tratamento. Significa dizer o seguinte: que se você viesse e nada acontecesse, você não perderia nada. Você já perdeu dinheiro com internações, tempo e dinheiro. E não aconteceu nada. E você teve disposição para se internar de novo. Você vê que há pessoas que. Já foram internadas 10, 20. Aqui no tratamento nós temos pessoas curadas, mas que antes de chegar ao tratamento passaram por 40 internações. Você sabe o que é isso? Quer dizer, você teve disposição para pagar um tratamento, uma internação, e não resolveu, e você teve disposição para se internar de novo internar o familiar de novo, e quantas vezes forem necessárias. Se você viesse nesse tratamento e nada acontecesse, você não perderia nada. Só que tem cura. Eu garanto para você que me acompanha agora, que você vindo nesse tratamento e obedecendo a disciplina desse tratamento, você vai ficar curado. Se você não ficar curado, eu como a Bíblia na sua frente. Porque eu estou curado. Nós temos o tratamento que cura. Chega de ficar é, é, entregue. O escravo desse vício. Você que está aí agora fumando, cheirando. Você precisa chegar até o tratamento. E a minha insistência, porque eu já fui viciado, eu sei o que você está passando. Nós sabemos o que a família, as consequências que o viciado tem, a família tem, tanto consequências é, é, sociais, financeiras, perdas e mais perdas. E o que nós queremos é mostrar. Para você a porta de saída para esse sofrimento, antes que aconteça uma tragédia. Como esse depoimento que você vai acompanhar do Rodrigo e a família. O pai dele já pensava em matá-lo. O pai dele saiu de casa para não matar ele, porque não aguentava mais. Mas hoje ele está curado aqui no tratamento. Acompanhe. Como é que você chama? Rodrigo. Rodrigo. Seu pai, a mãe e a namorada, certo? Sim. Você que tinha o vício? Sim. Vício de quê? Maconha, cocaína, crack, êxtase, LSD, cachaça, cigarro. Quanto tempo no vício? 23 anos. Chegou a ponto de que? Perdeu o quê? Ficar aqui, a que ponto? Eu cheguei a sair do shopping com a sacola de roupa e deixar na biqueira. Fiquei 15 dias sem ir para casa, na rua, sem tomar banho, sem comer. Não ligava para nada E assim era o filho? Esse, esse era meu filho O que, que o senhor enfrentou com ele nessa situação? Eu cheguei a sair da minha casa Para não matá-lo Porque ele batia nas portas da mãe dele Da irmã dele Ele não batia na minha porta E lá dentro eu estava com um porrete Que se eu abrisse a porta Eu matava meu filho o pensamento era esse. Esse era. Então eu fechava a porta e dizia: não vou fazer isso. Com um porrete na mão, não vou fazer isso. E ele batendo na mãe dele, quebrando a porta na, na mãe dele, eu deixei por último caso. Esse último caso não houve porque ele não não invadiu a a, a mãe dele. E eu tive que sair da minha casa, sair para não matar meu filho querido, para não ser assassino. E seu pai que eu sempre quis ser para ele. E sou. Inclusive. Toda a minha vida. Eu nunca tomei nem cerveja. Exatamente para não dar um exemplo. Para os meus três filhos. Quer dizer. Ele não teve um mau exemplo. Ele não teve uma má educação. Não teve. Eu nunca tomei cerveja. Enquanto vivia em minha casa. E nem uma garrafa qualquer de álcool na minha casa. Exatamente para que meu filho não, não tomasse esse caminho. Que não é aquilo que eu queria e nem para eles. É um grande filho, um grande homem, um coração de ouro, mas com esse problema sério que não foi criado por nós, pelos amigos dele em escola, na rua. Quer dizer, e a senhora, como mãe, o que, que a senhora enfrentou? Tudo que o senhor possa imaginar, pastor. Tudo. Foram anos de sofrimento, anos sem dormir, anos sabe lutando por ele nunca desisti dele eu ia na biqueira buscar ele direto eu, eu os traficantes me conheciam os caras da biqueira me protegia para para ninguém fazer nada contra mim saía duas horas da madrugada não olhava para nada ia buscar ele aonde ele tivesse às vezes alguém ligava o Rodrigo está dormindo aqui na rua eu saía correndo e ia buscá-lo não tinha sabe não tinha não tinha limite Cabeça totalmente virada. Totalmente virada. Não era essa pessoa que está aqui. Ele era uma pessoa. Ele era um monstro, pastor, bispo. Era um monstro. Era uma pessoa assim totalmente deformado em tudo. Uh, a cabeça, tudo, tudo. Cabeça ficava a mente só por conta do vício. Sim, 24 horas usando, não pensava em nada. Está quanto tempo no tratamento? Ah, praticamente um ano. Que eu venho. Um ano. E de lá para cá, como que tá? Bom, fazem 15 dias que eu não uso. Quer dizer que, mas você, você vinha no tratamento durante esse tempo, quase um ano. Quem começou, você ou os pais? Eu. eu. A senhora começou por ele? Eu comecei o ano passado, em 2014, logo que eu ouvi o chamado, que eu assisti na televisão, eu vim e eu tive certeza que eu ia estar aqui hoje contando o testemunho. Perseverou para isso? Perseverei para isso. Foram, foram muito tempo e eu, eu continuei lutando porque eu tinha certeza absoluta que ele ia ser curado. Você continuou vindo, você vinha e continuou usando, no caso, então? Sim, continuou usando. Mas de lá para cá, esses 15 dias? Tranquilo. Acabou o desejo? Sim. Mudou a mente? Sim. Atitude, comportamento dele em casa, mudou? Isso que eu queria falar para o senhor, mudou completamente, já há bastante tempo, que houve uma mudança muito grande nele, ele era super agressivo, ele me xingava de todo quanto é nome palavrão, e uh, tudo isso acabou. Hoje a gente vive numa paz total, hoje eu durmo, que eu não dormi há anos... E valeu, é muito maravilhoso ter essa essa mudança na vida dele. O senhor hoje tem visto essa diferença. Tranquilamente, estou em paz. Pagou quanto? Nada, bispo. Namorado mudado? Mudado. Deus abençoe Bom, a família toda ganha, a família toda é restaurada. Assim como o vício, quando ele entra, a família toda sofre, quando ele sai, a família toda também. É beneficiada. Agora um detalhe importante para as famílias que me acompanham agora, as mães, as esposas, um detalhe muito importante para a família que não usa substância, mas é como se você usasse, porque você sofre tanto quanto o filho e às vezes até mais. A família às vezes sofre até mais porque o familiar viciado ele ainda está dominado. Manipulado pelo espírito do vício, ele não enxerga as consequências, inclusive ele diz que não é viciado, que usa só para curtir, que para quando quiser, enfim, mas vem perdendo tudo, vem sofrendo, vem causando sofrimento à família. Mas se você entendeu, se você prestou atenção, foi a mãe que veio no tratamento, mesmo quando o filho ainda não vinha, a mãe veio lutar. A mãe veio buscar a cura para o filho, porque esse tratamento ele dá essa opção para a família, coisa que nem o outro dá, porque a mãe não pode se internar numa clínica pelo filho viciado e nem a esposa frequentar o NA pelo marido viciado. Não, em todos os tratamentos o viciado tem que estar presente. E isso faz com que a família fique de mãos atadas, sem poder fazer nada. Porque tem que esperar o familiar viciado pedir ajuda, quando não interná-lo de forma involuntária, o que causa um transtorno, um sofrimento, que piora ainda mais a questão do vício. Mas você, que é a família do viciado, você não precisa esperar por ele, não. Vindo ao tratamento, você vai representá-lo. Você será ele aqui nesse tratamento. E uma vez que. Você vem e obedece a disciplina desse tratamento através de você, vai haver a cura para ele. O espírito do vício que age na mente do seu familiar, ele vai ser arrancado através da sua permanência, da sua busca nesse tratamento. Eu vou mostrar mais um exemplo para você do que eu estou falando. Provar para você que o método que nós temos aqui, a metodologia de fé, ela funciona tanto para o viciado que vem no tratamento, quanto para a família que vem buscar por ele. Acompanhe só o depoimento do Edson também. Qual o nome? Edson. Fique aqui do, do lado. É, a senhora é? A mãe. Qual o nome? Maria Amélia. E? Kátia, a irmã. Você que tinha o vício? Sim. De quê? Cocaína e bebidas. Quanto tempo? Oito, de oito para dez anos, mais ou menos perdeu o que nesse período? Ah, eu perdi. Primeiramente perdi a confiança da minha família, não tinha mais caráter nenhum. Celulares, acho que eu montei uma loja para biqueira. É, meu pagamento do serviço dava para minha mãe ao mesmo tempo tirava dela que eu manipulava a minha mãe para tirar, para usar, né, minha droga de consumo. É, perdi meu casamento. Perdi várias coisas, né? Carro também perdi, muito tempo atrás, você entendeu? Perdi meu emprego agora. Só perdas? Só perdas. E a senhora, como mãe, vendo tudo isso? Só chorava, não tinha paz. Eu amanheci, anoitecia em claro, e só olhando para a janela e olhando para o céu, pedindo para Deus libertar o meu filho. Ficou internado umas três vezes só por Deus todo dia era esse sofrimento telefone, tocava já ficava o coração já te parava, parava pensando que a polícia estava morta, alguma coisa assim só, só olha, é muito triste quem veio pro tratamento quem veio primeiro, a senhora? eu a senhora veio sozinha, sem ele? sem ele, foi ele eu, foi eu e duas amigas Está curado, está quanto tempo no tratamento? 35 dias, não tenho desejo de nada. Inclusive, quando eu passei, do ponto, eu falei, mãe, meu Deus, o rapaz está fumando cigarro, sem vontade nenhuma. E, incrível que pareça, hoje eu estou buscando para aqueles que não acreditaram em mim. Hoje eu estou, graças a Deus, com 35 dias estou tendo o respeito da minha família, tá me entendendo, estão me ajudando. Hoje eu acordo disposto, ganhei peso. Né? para quem perdia celular tirava botijão de gás da mãe mudou a cabeça mudou tudo por completo Agou alguma coisa nada Deus abençoe permaneça tá arrancou o espírito do vício arrancou o que está por detrás da dependência psicológica psíquica porque se fosse só a química a medicina já teria resolvido as internações resolveria mas não conseguem resolver porque a dependência espiritual, o que está por detrás do vício é um espírito. Eu insisto em dizer: nós temos o um método que arranca o espírito do vício e devolve a vida. Devolve a vida para o viciado, como você pôde acompanhar no caso do Edson e tantos outros que nós temos mostrado aqui. Nós temos milhares de milhares, dezenas de milhares de pessoas curadas, recuperadas nesse tratamento. Não são adictos em recuperação, que ficam limpos por um período, mas tendo vontade. Porque o viciado acha que não vai conseguir por causa da fissura, da vontade. O mais que ele resista um tempo, mas a vontade continua. Nesse tratamento vai acabar a vontade. Nesse tratamento vai sair a vontade, vai sair a fissura. Você vai ficar com nojo da droga. Como se você nunca tivesse usado. Assim é comigo. Assim é com o bispo Formigoni, que deu início a esse tratamento, e assim também com todos que têm sido curados através desse tratamento. Então não espere mais, não importa a cidade, o estado que você mora, domingo agora, esse domingo, você deve estar nesse tratamento. Você não, não pode esperar é, acabar o ano, virar o ano, mais um Natal destruído, mais uma virada de ano... Destruída pelo vício, não, você tem que dar cabo dele e pode ter certeza que chegando e obedecendo você vai ficar curado. Domingo agora, aqui na Avenida João Dias, 1800, em Santo Amaro, tanto às 15 horas como às 18 horas. Traga uma garrafinha com água, uma garrafinha de água mineral lacrada, porque nós vamos determinar a transformação da água para o vinho e através desse método vai haver cura. Vai haver transformação, transformou o viciado, transforma a família, transforma a todos, como nós temos mostrado aqui. Avenida João Dias, 1800, em Santo Amaro, a partir de 11h30 da manhã, nós estaremos dando atendimento gratuito, claro. E 3 horas, 15 horas, começa o tratamento e depois às 18. Eu vou ficando por aqui no programa, tenho certeza que você já. Tem essa consciência que o vício tem cura? Agora é só tomar uma decisão. Forte abraço a todos e até lá.